Primeiro exercício, abdominal em pé, bota a mãozinha na cabeça e bora derreter a graxa. Contrai esse abdômen, cotovelo, encontra o joelho. Se não consegue tão alta a perna ainda, máximo que conseguir, mas faz força. Vamos lá. Sem carinho. Pro chão. Abdominal completo. Eita. Controla a respiração. Cima. Empurra esse umbigo lá pra dentro. Se consegue, vai lá no tornozelo. Tá ardendo já. É, iniciante. Vai aqui. Prepara. Alterna bem. Pedal. Estamos quase. Vamos lá. Tá bom. Aí. Se você chegou até aqui, a boa notícia é que ainda faltam 2 rounds e você deve dar um intervalo de 2 a 3 minutos entre cada round. Se você gostou desse vídeo, tem um amigo, uma amiga que quer dar um fim nos pneuzinhos, marca ela aqui, compartilha, marca ela, marca todo mundo aí que tá precisando desse empurrão, tá bom? Um beijo, até o próximo treino. Valeu!